do atleta de mountain bike é ter uma casa no alto da montanha. E hoje eu posso dizer que eu consegui conquistar o que eu mais desejava, que é ter uma casa no alto da montanha. Eu saio da varanda, já desço, já tô na pista. Essa região eu posso dizer que me influenciou muito para ser um piloto de downhill, justamente pelo mar de montanhas, né? Todo lugar que você olha, você vê um pico de montanha. Descendo em 4 segundos. Esse ponto aqui dessa trilha é o ponto que eu mais gosto de passar um tempo agradecendo e admirando esse lugar que a gente tem, porque às vezes a gente esquece de agradecer um pouco de tudo que a gente tem. Isso aqui é o maior presente que a gente tem, véio. Natureza e uma trilha dessa no quintal de casa. Acompanhou o Bernardo desde o início, viu a trajetória dele se tornando um profissional, indo para fora, conhecendo o mundo todo através da bike. Isso aí sempre encheu muita gente de orgulho. Um episódio marcante para a gente foi quando o Bernardo ganhou o Leap Off no Canadá. Isso para nós foi uma conquista muito grande e todo mundo vibrou junto com ele por saber da história dele, de ter acreditado na bike desde o início e ter se tornado a profissão dele. E é isso aí, é um cara que enche a gente de orgulho e que toda vez que a gente vai andar junto é sempre um rolê alucinante. Eu acho que eu estou vendo o lado melhor do mountain bike, que é o rolê for fun. Tenho disputado mais da minha região, tenho descoberto mais trilhas e estou vivendo um momento muito massa, porque estou admirando muito o lugar que eu vivo e cada vez gostando mais e descobrindo mais.